ASMR Amateur. Estou aqui hoje, uma vez mais, a falar português. Gostei mesmo muito de fazer aquele primeiro vídeo totalmente em português. Sinto-me muito mais liberto e muito mais calmo. Eu consegui falar na minha própria língua, porque apesar de saber falar inglês razoavelmente e perceber perfeitamente o inglês, o facto de falarmos a nossa própria língua traz uma segurança muito maior. E assim até vos consigo transmitir melhor os efeitos de ASMR. Espero que não haja estranho, visto que é muito raro alguém mesmo de Portugal ver estes vídeos. A maioria da comunidade de ASMR em língua portuguesa é do Brasil. E muitas vezes, apesar das nossas línguas serem muito semelhantes, há sempre algumas palavras que parecem um pouco estranhas. Por isso, desde já, peço desculpa. E se eu usar alguma palavra que vos seja estranha, podem deixar nos comentários que eu esclareço logo o que significa e até se souber, explico qual é a origem dela e porque é que é utilizada cá em Portugal. Quero também aproveitar para agradecer o apoio dos criadores de conteúdo ASMR do Brasil, que alguns mal souberam que eu era português e que estava a começar a criar conteúdo na nossa língua. Mostraram-se logo muito curiosos e deram muita força para continuar o bom trabalho. Obrigado a todos desde já. E hoje estou aqui para vos fazer sentir melhor. Vou ler dois textos positivos, cheios de força e para vos fazer pensar sobre coisas importantes. E também vou ler umas frases positivas para vos transmitir alguma confiança. Hoje ficamos assim, por este registro mais relaxante. Espero que gostem. E já agora, não se esqueçam de deixar os vossos comentários e as vossas opiniões. É muito importante para mim agora, em especial nesta fase inicial. São aqueles que sentimos afinidades, que nos despertam saudades, que conhecem a nossa realidade. Amigos do peito são aqueles que se tornam especiais, que se fazem essenciais. Ouvindo-nos quando necessitamos de falar, calando-nos quando necessitamos de ouvir, estimulando-nos quando pensamos em desistir, amparando-nos quando achamos que vamos cair. Amigos verdadeiros do peito são aqueles que se entristecem com as nossas derrotas, que se sentem felizes com as nossas vitórias, que
fazer como agora. E quando partires, como todos nós partiremos um dia, também vamos virar pó. Ninguém se vai lembrar de quantas contas pagámos, nem da nossa casa limpinha, mas vão se lembrar da amizade, da alegria e do que nós ensinámos. Afinal, não é o que você juntou, e sim o que você espalhou, que reflete como você viveu a sua vida. Agora temos aqui uma série de palavras, de frases, aliás, que são bastante positivas e também fazem pensar um pouco. O único lugar onde o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. A persistência é o menor caminho do êxito. Não provoca a minha morte, faz com que fique mais forte. Se A é o sucesso, então A é igual a X mais Y mais Z. O trabalho é X, Y é o lazer e Z é manter a boca fechada. No meio da dificuldade, encontra-se a oportunidade. O insucesso é apenas uma oportunidade para recomeçar de novo, com mais inteligência. A força não provém da capacidade física, e sim de uma vontade indomável. Só se pode alcançar um grande êxito quando nos mantemos fiéis a nós mesmos. Por vezes, sentimos que aquilo que fazemos não é, senão, uma gota de água no mar, mas o mar seria menor se lhe faltasse uma gota. É parte da cura o desejo de ser curado. O sucesso é ir de fracasso em fracasso sem perder o entusiasmo. O futuro pertence àqueles que acreditam na beleza dos seus olhos. É muito melhor arriscar coisas grandiosas, alcançar triunfos e glórias, mesmo expostos à derrota, do que formar fila com os pobres de espírito. Nem gozam muito, nem sofrem muito, porque vivem nessa penumbra cinzenta que não conhece vitória nem derrota. Coragem é resistência ao medo, domínio do medo e não à ausência do medo. O verdadeiro homem mede a sua força quando se defronta com o obstáculo. Você precisa fazer aquilo que pensa que não é capaz de fazer. É graça divina começar bem, graça maior persistir na caminhada certa, mas graça das graças é não desistir nunca. Quem quer vencer um obstáculo deve armar-se da força do leão e da prudência da serpente. A adversidade desperta em nós capacidades que, em circunstâncias favoráveis, teriam ficado adormecidas. Na vida não existem soluções, existem forças em marcha. É preciso criá-las e então a elas seguem-se as soluções. Tudo o que um sonho precisa para ser realizado é alguém que acredite que ele possa ser realizado. A esperança não será a prova de um sentido oculto da existência, uma coisa que parece que se lute por ela. Conserva os olhos fixos no ideal sublime e luta sempre pelo que desejas, pois só os fracos desistem e só quem luta
2 horas.